avô morreu, aqui ficou abandonado, né? E antes de meu avô mexer aqui, então já teve meu bisavô. Veio meu pai e meu outro tio. E montado tudo de novo, né? Você vê a história aí, que os telhados não tinha nem prego, né? Era tudo amarrado com taquara, né? Boi da Manta é uma lenda, é uma dança folclórica, né? Eram os escravos, eles se fantasiavam de boi para fugir. Fugir, sair daquele escravidão, daquele serviço escravo, né? Hoje em dia é só fubá. Fubá, você pode vir, vamos supor, você vem aqui com uns 20 quilos de milho. Você pode pôr ele de manhã e à tarde você vinha já tá moído, né? Ele trabalha sozinho. Porque aqui tem um campo de gente que trabalha com prata muito grande, sabe? Várias oficinas de prata. Quando a gente era pequena, não gostava de ficar aqui não, né? Com meu pai. Meu pai brigava com nós pra nós ficar aqui, mas tipo assim, depois que ele faleceu, sempre parece que tem uma coisa que não deixa a gente deixar acabar, né? Igual aconteceu com ele, né?